boquinha. Ciranda das cores. Numa clara manhã de sol, o azul do céu e o azul do mar resolver com as outras cores conversarem. Chamou o amarelo do sol, o vermelho da maçã, o verde do capim, o branco das nuvens e se pôs a falar: "Vamos brincar de trocar de lugares?" As cores acharam a ideia bastante divertida. E com a estrela cadente colorida, todas bailaram no ar, giraram e giraram. E cada giro inventava um lugar. Depois de novo, giraram, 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 até reencontrar o mesmo lugar e um mundo de cores reinventar. E rapidamente tudo ficou diferente. O azul do céu ficou vermelho de doer os olhos da gente. A nuvem ganhou a cor amarela e reluzente. O verde se espalhou pelo mar. Toda a areia da praia dessa vez ficou azul. Tudo se modificou de sul a norte, de norte a sul, de sul a norte, de norte a sul. O jumento ficou parecido com o boi bumbá, pois todas as cores decidiram o bichinho enfeitar. O pintinho, que era antes amarelinho, ficou agora azul e rosa. A galinha pôs botar ovos cor de chocolate. Se exibia toda vaidosa. Naquela manhã, o mundo novo colorido ganhou. Essa ciranda